Pois é, né, gente? Mais uma vez estamos de volta aqui. Pedir desculpa a você pela falta de voz, mas reflexo de ontem, né? 5 horas no ar, mais de 5 horas no ar, mas a gente vai tentando tocar aqui. Meu amigo Newton Goleck já está aqui do meu lado, né? Hoje não tem aquele cumprimento que a gente levanta, né? Normalmente. Relaxa, Que, não tem. aliás, depois brigam contigo se você não fizer. Brigam comigo. Não, parceiro, Mas. eu estou sempre sendo monitorado. Levanta, vai falar com o. Aperta a mão dele, Aperta a dá um mão abraço. dele. Eu estou sendo observado. Bom, é. O cara tem um coach aqui, né? Uma coach que cuida dele. Eu tenho uma coach que cuida de mim. Mas na semana passada, né, surgiu aqui, né, uma dúvida. Na verdade, eu que pedi ao Newton que fizesse uma pesquisa mais esmiuçada a respeito desse assunto, porque é um assunto que está aí muito em voga. Essas novas instituições estão fazendo um uso massivo das redes de comunicação, estão investindo pesado, estão botando garoto propaganda, estão jogando um monte de argumento aí no ar e a gente aqui, né, fazendo esse nosso trabalho aqui diário de levar até você a informação, tem a obrigação de levar os fatos de verdade, né? Porque uma coisa é a propaganda, né, Newton? A Lógico, outra é o e a que é de realidade, verdade, e a né? É a realidade. realidade. E eu estou falando dos bancos virtuais. Você com certeza já sofreu o assédio deles em algum momento aí na tua vida, seja Exato. através das publicidades que são feitas aí, né, no intervalo de novela, de jornal nacional, Tá cheio. tá cheio, né, na revista, no Instagram, no Facebook, com certeza, ou seja, até pelas ligações, pelas SMS e tudo mais, que também estão fazendo uso. Mas Inclusive, e aí? bancos conhecidos que estão incentivando as pessoas a fazerem tudo virtualmente. Pois é, né? Ainda tem isso, Ainda tem que isso são também. instituições presenciais, físicas, mas que estão optando para que você tenha É. essa relação online, virtual, apenas com ela mesmo. Exato. Mas a gente está falando daquelas instituições especificamente online, aquelas que não têm instituição física mesmo, aquelas que são, Exato. que tudo é feito Tudo é através de feito. aplicativo, internet e tudo mais. Tomou sua água gelada hoje? Não pode, Não né? posso. Se tomar água gelada, não termino o programa Tá hoje. certo. Então, você vai ver o que eu trouxe hoje para você. Vamos lá Vamos então. lá. Joga na tela, por Já, favor, já, Rodrigo. eu já trouxe fazendo uma pergunta assim, classe. Não, antes. Volta. Volta. Passou um aí, Rodrigo. Volta aí. Volta aí. Olha lá. Aí, agora sim. Os bancos virtuais são seguros? Então, vamos ver os prós. É o que todo mundo gosta de ver. Ou seja, né, o Ter positivo, fato positivo. positivo. Oferecer serviço ao cliente mais prático, eficiente, baixo custo, lógico, você fica em casa, né? Para fazer tarifas salgadas, cobrar pelas grandes instituições. Então, o que eles querem que você acredite é que você vai ficar em casa, faz tudo pela internet, não gasta dinheiro de passagem, não gasta isso, não gasta aquilo. Isso é o que eles querem que você acredite. Agora você vai ver os contras. Isso são os prós. Agora você vai ver os contras. Você não sabe quem está do outro lado da linha, da tela. Não tenho a menor ideia, né? O risco de ataque cibernético é enorme. É, má gestão de dinheiro. Outra coisa, vazamento de informações. O que tem de hackers, entendeu? Nossa, É, o então. tem de hackers. Inclusive, ele até entrando e extorquindo o cliente. Isso, lógico, que dá grande possibilidade de prejuízos financeiros e dificuldade de usar o aplicativo. Porque nem todo mundo está sabendo usar. Às vezes são idosos. Eles devem estar assediando muitos idosos também com isso. Que Ah, vai dizer, mas com não, fica em certeza. casa, não vai para a rua, você pode fazer tudo de casa. Eles devem ter dificuldade. Isso é complicado, É né, gente? Porque complicado isso. Você não sabe o quem está. poder de sedução deles é justamente esse, é a facilidade de você não ter que ir à agência, de você fazer Exatamente. tudo virtual. E com possibilidades de ganhos maiores em investimentos, né? Você deve ter Exatamente. percebido isso, que a grande Lógico. pegada desses bancos É grande é investimento a baixo custo. fazer com que você seja, né, ou pelo menos esteja imbuído desse sentimento de ser um investidor, né? Exatamente. É essa a sensação que eles querem Quer que dar a você se você. sinta um Que você é um investidor. investidor, porque eu estou aplicando um banco virtual. Gente, você não sabe o que eu estou falando. Você não sabe quem está do outro lado falando com você. A gente já teve algum caso de intervenção aí do nosso Teve, sistema de teve, regulador? teve, teve. Vocês vão ver agora aí. Vamos lá, vamos partir Vai para ver, frente aí vamos então. partir para frente. O Banco Central determinou a liquidação extrajudicial do Banco Comercial Neon, parceiro da Fintech, que são esses bancos Bancos grandes. virtuais, do mesmo nome, e de que o banco sofreu uma tentativa de ataque por hackers. Olha só. Olha. Agora olha só o que foi que aconteceu. Eles captaram 72 milhões de reais no mercado financeiro. Agora, Meu quem investiu, Deus. como é que fica?
Ou seja, né, esses 72 milhões, como é que fica? Quem que vai dar garantia agora? Que exatamente. Vai dar segurança, né? Qual é o lastro, que a gente chama de lastro? Quer dizer, qual é a garantia que o banco vai dar? Eles compraram uma ideia, compraram, não é mais aquilo, não se sabe como é que a fintech vai ficar agora, entendeu? Isso vai, então, o que, que acontece? Isso é um efeito em cadeia, porque se um banco virtual tem esse problema, a pessoa diz, então, não vou comprar, não vou fazer conta em banco virtual nenhum. Porque você imagina 72 milhões no mercado. A pessoa investe, pega aquelas suas economias, pega Verdade. Tudo aquilo ali, investe, acreditando que vai ter um lucro, e dá esse problema, e aí? Você sabe o que está me lembrando, Anzio? Bitcoins. É mais ou menos a mesma coisa. É mais ou menos a mesma coisa. Agora, Nito, eu sou de uma época em que você ia fazer um investimento, por exemplo, seja qual for, a capitalização, o seguro, até a mesma poupança, uma das coisas que você pesava era justamente essa possibilidade de segurança, né? E aí, depois do advento daquela tomada, né, do confisco da poupança, isso ficou até mais intensificado. As pessoas se preocupavam muito com as instituições. Exatamente. Isso aí não é meio um retrocesso? Porque a segurança jurídica que esses bancos vão oferecer é praticamente nenhuma. Zero. Segurança zero. Segurança zero. Eu não vejo isso lá fora. Eu vejo as pessoas indo ao banco, aplicar dinheiro, entendeu? Isso, para mim, você está falando de banco virtual, isso para mim é retrocesso. Isso é a minha opinião. Isso é retrocesso. Você não, como é que você vai aplicar seu dinheiro, seu patrimônio com pessoas que você não sabe nem com quem você está falando? Essa é a minha opinião. Agora, você vai num banco presencial, você assina um documento, você sabe muito bem, você assina um documento, você tem ali todas as garantias, você tem tudo ali. Se acontecer alguma coisa, você sabe a quem recorrer, você sabe o que vai fazer. E aí? Eu quero saber isso. Eu não recomendo. Eu quero saber que tipo de garantia a pessoa vai ter. E vai que esse banco some da tela. O cara vai e fecha o site do banco. E aí, como é que fica? E uma coisa complicada também, Nilton, é que esses bancos, eles iniciaram com a proposta apenas de investimentos. Exatamente. E aí, sendo investimento, tranquilo, porque você assume o risco, né? Quem faz investimento assume o risco. Exatamente. Seja qual for o investimento. Exato. Agora, a proposta agora é diferente. É de correntista mesmo, né? É de ter conta, de ter cartão. Exatamente. Cartão de crédito, é conta. Aí é diferente, a relação é outra. Transações, pagamento. Por exemplo, eu até hoje eu não faço nenhum pagamento por internet. Eu vou à agência. Porque eu não sei quem está lendo. Será que é só o banco que está vendo tudo o que eu estou fazendo? Eu vou pedir um saldo pela internet, eu estou perdido, eu estou correndo um risco. É verdade. Eu estou correndo um risco, porque às vezes o site pode ser do banco, mas tem alguém ali lendo. Você sabe que regras, o que os hackers são capazes de fazer. Eles podem ficar com... O meio mais fácil é pelo... Eles chamam de phishing. Uhum. Aquelas mensagens, né? Sim. Faça a sua atualização. E aí você acaba clicando abriu a porta para o cara. Exatamente. As pessoas estão caindo. E eu, inclusive, eu vou pegar a carona. Quando eu estava ali assistindo você falando, tudo isso decorre de uma coisa chamada falta de educação e falta de informação. As pessoas... querem, esses bancos falam, pode até passar. Vamos para o próximo aí. Vamos para o próximo. Esses bancos falam, entendeu? O que as pessoas querem ouvir. Verdade. Ela quer ouvir que vai ser bem sucedida, pode passar até. Vai ser bem sucedida, entendeu? Que vai ter milhões. Olha, por isso que eu estou falando. Não é viável operar com banco eletrônico. E lembre-se, mais importante, a falta de segurança jurídica. É isso que a gente acabou de falar. Exatamente. Né? E outra coisa, o barato sai caro. Sai caro. Por quê? Porque as pessoas, esses bancos, eles falam o seguinte, vamos falar o que o povo quer ouvir. Milhões que vai faturar sem sair de casa, aí depois quebram, e aí? Bitcoin. Compra, você vai ter milhões, e o cara que vendeu Bitcoin, e se ele sair da tela? É isso que as pessoas não estão vendo. Aí por isso que eu peguei carona no que você falou. Falta de educação, falta de informação. Existem meios, existem empresas especializadas em informações. Verdade. Existe. E o que eu falei aqui no começo, e vale a pena repetir, as pessoas estão procurando no lugar errado. Exato. Né? Você quer buscar uma informação, você tem que buscar onde? É no Facebook, é no WhatsApp? É evidente que não, né, gente? É evidente que não. Lógico que não. É claro que você tem que buscar uma empresa que trabalha com informação. Exatamente. E aí a gente ouve um monte de besteira, né? Vou aproveitar aqui o ensejo do Nilton para falar de novo. Gente falando que a Globo é isso, a Globo é aquilo, que a Folha de São Paulo é isso, é aquilo, que o UOL é isso, é aquilo.
Gente, por favor, vamos respeitar as instituições brasileiras. A Rede Globo de televisão não começou a trabalhar ontem, né? Ela não chegou junto com o Facebook. É uma empresa que tem uma solidez e tem uma respeitabilidade. Ela está lá, ela tem os interesses dela, é evidente, todo mundo tem os seus interesses. Lógico. Agora, dizer que tudo aquilo que é produzido por ela em termos de informação é descartável, que você não precisa utilizar, aí você vai utilizar o Facebook, o WhatsApp como fonte de informação, me desculpe, mas é uma tremenda falta de coerência, né? Se você quer comprar pão, você vai na padaria. Você não vai no açougue comprar pão, gente. Não existe. Você vai chegar no açougue, você não vai ter pão. E da mesma forma, quer informação, procura em uma empresa de comunicação. Exatamente. Quem disse para você que informação não tem, né? Você não precisa saber qual é a fonte. Quem te falou isso? Você recebeu no WhatsApp? Foi no Facebook? Pelo amor de Deus, gente, pelo amor de Deus. Quem é o responsável pelas informações que são prestadas pelo WhatsApp e pelo Facebook? Quem é o responsável? Lá na Globo, aqui no Diário, se saiu uma matéria errada, se saiu alguma coisa que não é verídica, se você se sentir lesado, você vem aqui e aciona o Diário. O responsável pelo jornalismo sou eu, você conhece, né? Você está me vendo aqui? Sou eu. Se saiu alguma coisa que te prejudica aqui no Diário, você vai me recorrer contra mim e contra a empresa, né? E o Facebook? E o WhatsApp? Se sair alguma coisa na Globo que te fira, né, que seja inverídica, você vai acionar lá o teu direito na Globo. Tem os responsáveis, tem diretor de jornalismo, tem diretor jurídico, tem tudo. É uma empresa que trabalha com informação. Tem profissionais que trabalham com informação. Hoje, infelizmente, Nilton, as pessoas acham que podem falar sobre qualquer coisa a qualquer momento. O Nilton, para estar aqui do meu lado, falando sobre finanças, sobre educação financeira, sobre economia, ele estudou a vida inteira, estuda até hoje para falar sobre isso. Eu, para estar aqui apresentando um programa de televisão, dirigindo um departamento jornalístico, escrevendo para que você seja bem informado, estudo a minha vida inteira, continuo estudando. As pessoas não podem simplesmente achar que acordam de manhã e que podem ser jornalistas e que podem ser economistas. Lógico. Não há a menor possibilidade. Está cheio de gente assim. Está cheio de gente. Tá cheio especialista de gente Facebook assim. E de WhatsApp serve para Facebook e WhatsApp. Agora, não serve para você virar a referência, né? Ah, eu ouvi de um amigo meu no WhatsApp que a economia é isso, aquilo. Pelo amor de Deus. Se você ouviu de um economista, se é o Nilton que está falando... É o Nilton que está falando. Lógico. É a experiência de vida dele e a formação específica dele. Lógico. Se sou eu que estou falando, é o Anderson que está falando. Você conhece a minha história, você conhece a minha formação. Agora, se você ouviu isso no WhatsApp, numa corrente compartilhada, pelo amor de Deus, tenha o discernimento de, pelo menos, buscar uma empresa séria para saber se é verdade. E aí, dentro dos bancos virtuais, o que a gente mais vê isso são essas correntes pelas redes sociais. Tem, né? No Facebook. Ah, eu já ganhei não sei quantos milhões. Isso é mentira. Eu já vi isso no Facebook também. Inclusive, teve um... Então, não sei se você viu, é bom alertar. Eu vou falar o banco, porque... Pode falar. Os bancos... Eles não gostam da gente mesmo. Não gostam da gente mesmo. mas pela primeira vez, eles não têm culpa do que eu vou falar. Ah. Veja Banco do Brasil, Caixa Econômica, Bradesco, seus benefícios. É mentira. É mentira. É mentira, não tem. Não tem. Eles andam, eu falo mal de banco, eu malho mesmo porque eu falo as verdades. Mas nesse ponto eles pegam, às vezes, um portal idôneo, entendeu? Eles invadem, se passam pelo portal. Verdade. E colocam lá. E colocam lá. Clique aqui para você ver o seu benefício. E você acaba. Uma vez eu fiz isso de experiência, mas felizmente eu tenho um bom antivírus. Na hora que eu cliquei, falaram assim: vírus detectado. Detectado, link malicioso. Pois é. Então, exatamente, o Facebook fazem isso. Eles fazem isso, né, gente? Constantemente. Outra coisa que eles fazem. Imposto de renda. Esse é clique terrível. Aqui para você ver o teu imposto a restituir. Mentira. Muito cuidado, gente. Informação cuidado, é muito entendeu? Importante. E é um bem que você tem que procurar no lugar certo, né? Exatamente. Não adianta você procurar informação em WhatsApp, Facebook, você não vai ter informação nenhuma. Economista de WhatsApp não tem informação, jornalista de WhatsApp e de Facebook não tem informação. Procure um profissional que conheça o assunto. Exatamente. Entendeu? Hoje é a primeira vez que eu não falei mal de banco, mas é porque ele não tem culpa. Mas olha, o banco continua na minha lista negra. Isso aí não semana continua. Que vem você volta a falar mal de banco. Falou, não, amigo? Daqui a 15 dias. Daqui a 15 né? dias, semana que vem a gente não está aí. Nós tá? Não estamos aqui. Eu não estou aqui, inclusive. Eu vou estar longe. Né?
Nem eu. E o Nilton também. Tá legal, então. Obrigado, Nilton, pela participação. Nada, sempre um prazer. Daqui a 15 dias venho com mais bomba para você. É isso aí. A gente vai para o intervalo comercial rapidinho. Coisa bem rápida. Daqui a pouco a gente está de volta.